Olá pessoal, tudo bem com vocês? Vamos fazer mais um voozinho aqui. Vamos sobrevoar aqui a cidade de Morungaba, interior de São Paulo. Escolhi aqui um ponto bem alto. Pontinho alto, tomar cuidado com os passarinhos, tem bastante passarinho aqui hoje. Daí os passarinhos, eles não apreciam muito drone. Vamos lá, vamos colocar para gravar aqui o cartão de memória. Vamos lá. Bom pessoal, aqui, como eu falei para vocês, eu estou na cidade de Morungaba, né? Eu gravo muitos vídeos aqui em Morungaba, uma cidade que eu gosto bastante. Estou aqui sobrevoando então, a 54 metros, já estou aqui a 200 metros de distância. Eu escolhi aqui então um ponto bem alto aqui da cidade. Aqui a gente vê na parte, essa parte aqui de baixo, a gente tem aqui uma, antigamente tinha a rodoviária. Uma rodoviária que nunca, na verdade, assim, funcionou muito bem. E agora eles estão aí reformando, né? Época de eleição chegando aí, então está sendo feita a reforma da rodoviária. Se você é aqui de Morungaba, né, comenta aí, fala aí se essa rodoviária funciona, não funciona, como que é. Logo mais aqui na frente, nós temos uma fábrica aqui bem grande, uma fábrica de embalagens plásticas. Eu acredito que ela deva movimentar bastante a economia aqui da região. Uma fábrica enorme, eu passei por ela agora. E realmente ela é muito grande. Olha que eu venho para cá muitos anos em Morungaba, mais de 30 anos que eu venho para cá. E eu confesso que eu nunca tinha visto essa fábrica. Uma fábrica realmente muito grande. Vou fazer aqui um giro aqui na fábrica. Eu acredito que lá no fundo eles devam estar ampliando a fábrica, naquela construção que tem ali. É uma fábrica enorme. Olha só o tamanho dessa fábrica, gente. É muito, realmente muito grande. Com certeza ela deve aí empregar muitas e muitas pessoas. Aqui em Morungaba também, né, tem as famosas antenas aí da Embratel. Eu preciso qualquer hora vir aqui com calma só para poder filmar essas antenas. Aqui a gente tem uma outra fábrica muito conhecida aqui na cidade. Essa daqui eu conheço há muitos anos, desde quando eu sou criança, que tem essa fábrica aqui. É a fábrica da Alpina, que também gerou muito emprego aqui para a cidade de Morungaba, essa fábrica aqui da Alpina. Dá para ver também que é uma fábrica, olha só, gigantesca, hein, pessoal? Olha que fábrica enorme. Olha que legal, né? As imagens aí que o drone proporciona pra gente. Eu tô lá no alto, pessoal. Tô lá no alto, no canto. Tô lá no canto superior, tô na parte superior. Escolhi esse ponto bem alto aí. Aqui uma outra visão da cidade. Vou fazer um giro aqui, ó. Vamos seguir. Vamos lá pro centro da cidade agora? Bora. Esse daqui eu tô fazendo, não é um voo de longa distância, é um voo mais para poder dar uma passeada aqui pela cidade.
Inclusive, eu tô gravando ele também no cartão de memória em 2.7K. É, pessoal, essa cidade aqui ela cresceu realmente muito, muito, muito. Olha só. É uma cidade que não tem praticamente prédios, né? Tem, na verdade, poucos prédios. Aqui é a rodovia que corta a cidade. Aqui na cidade de Morungaba costuma ter muito. Costuma ser um roteiro turístico aí para motoqueiros, né? Enfim, o pessoal gosta muito de rodar por essas rodovias aqui de Morungaba. Então aqui na frente a gente vai ter um ponto de encontro aí dos motocas. A gente tem ali um ponto de encontro deles. Eu não sei se eu vou aqui de onde eu tô, se eu vou conseguir filmar por causa da questão do sinal. Tá vendo? O sinal já ficou aqui amarelo. Deixa eu até conferir aqui o RTH tá 100, tá certo. Porque aqui eu tô com obstáculos na minha frente, né? Eu tô aqui sobrevoando a cidade. Olha só, ali tem um prédio. Desci aqui um pouco o gimbal para ver aqui onde a gente tá. Ó, aqui eu já perdi. Tô perdendo o sinal aqui, deixa eu mudar aqui de posição onde eu tô. Para evitar o retorno automático aqui pro ponto de origem. Mas assim, pelo tanto de obstáculos que eu tenho aqui na frente, até que tá razoável aí esse sinalzinho do jeito que tá, mas vai perder o sinal. Bom, o ponto de encontro, eu falei para vocês, dos motoqueiros, costuma ser aqui, ó. Deixa eu dar um zoom. Vamos lá. Nessa curvinha aí, a gente tem ali o posto de gasolina, o posto Shell. Em frente, esse posto Shell, né, um pouquinho mais para baixo, não tem aquelas casas com aqueles telhadinhos ali marrom, é onde costuma ser o ponto de encontro dos motoqueiros. Vamos lá, deixa eu mudar aqui de posição, que eu não estou querendo perder o sinal. Bem, se eu perder o sinal, o drone ele volta sozinho aqui pro ponto que eu estou. Mas quando eu estou sobrevoando a cidade, pessoal, eu não gosto de voar com o drone até a perda do sinal, tá? Eu prefiro realmente voar com um pouco aqui mais de cautela. Afinal, aqui é a segurança de todo mundo, né? A gente confia no equipamento, tudo. Mas olha só que beleza. Muito bonito aqui, né, pessoal? Eu ajustei aqui um pouco, meu sinal aqui já voltou, já tá forte de novo. Próxima vez que eu vier pra cá, eu vou lá nas antenas da Embratel, que apesar de desativadas, ainda é um ponto turístico aqui em Morungaba. No final dos anos 80, início dos anos 90, toda a comunicação do Brasil ela passava aqui por Morungaba. Aqui já está próximo aí de onde eu tô. Aqui é uma rota, aqui é um lugar que passa aviões, claro, né? Como eu falei, o avião ele não passa lambendo aqui o solo. Mesmo assim, a gente tem que ter bastante cautela, bastante cuidado. Aqui vamos até o estádio aqui
de Morungaba. Vou dar uma olhadinha no estádio, como que é. Eu nunca entrei nesse estádio, em tantos anos que eu venho pra cá e nunca entrei nesse estádio. Vou dar uma olhada nele. Olha só que estádio bonito, hein? Morungaba tem... será que tem time? Olha só, hein? Oh, gramado bonito, hein? Olha só, pessoal, que maravilha. Um gramado aí mais bonito aí do que muitos estádios, hein? Olha só. MEC, deve ser Morungaba Esporte Clube. Olha só que belo gramado, gramado bem cuidado. E eu tô próximo, aqui eu tô próximo desse estádio. Casas ali com painel solar. Esse negócio de painel solar, né, pessoal, é um item que muitas pessoas agora aí elas estão colocando em suas casas, esses painéis solares. E aqui em Morungaba é uma cidade que bate realmente muito, muito sol. Eu consegui arrumar aqui um pontinho aqui de sombra para gravar aqui esse vídeo, para poder ficar, porque realmente o sol tá muito, muito forte, está muito quente. Então realmente essas casas aí com esses painéis solares aí acaba sendo uma excelente opção aí para de economia de energia. Deve ser muito gostoso, né? Morar assim próximo das montanhas, tudo. Ó, eu tô... deixa eu ver qual rua que eu tô. Tô nessa rua aqui, ó. Minha moto ali no centro do vídeo, tá vendo? Eu parei aqui a moto, pessoal. Essa casa branca aqui tava meio desconfiado e tal. Eles veem um forasteiro, né? Então pode realmente dar uma... assustar um pouco. Passando aqui sobre mim, o vizinho tá indo. Ó, que legal esse lugar aqui também, hein? Ó, pra andar de moto aqui, hein? Essa estradinha de terra. Eu não sei se essa estradinha de terra aqui, se é a que eu costumo fazer os passeios de moto. Mas é mais um lugar aí pra explorar. Chamar os amigos aí. Eu vim fazer um rolezinho de moto aqui, hein? É, eu acredito que é a estrada que vai até Bragança, essa daqui. Mas agora eu não tenho certeza. Eu precisaria abrir o mapa para poder ter certeza. Aqui, esse lugar aqui também é bom pra gente fazer um voo aqui de longa distância, porque tem muito... é só mato, né? Olha a vista aí. Aonde eu costumo gravar, pessoal, aqueles vídeos lá que eu faço a longa distância, os vídeos que eu já postei no canal, é lá no fundão, né? Bem lá no alto da tela aí, naquele bairro que tem lá no fundo, lá atrás. É lá que eu costumo gravar os vídeos. E o que é muito gostoso, né, pessoal, a gente fazer com o drone é realmente testar o limite dele. É muito legal a gente voar, conhecer assim novos lugares, explorar os lugares, mas não há nada assim mais emocionante, né, pelo menos assim por mim, falo por mim, do que a gente pegar e explorar as regiões aí em longa distância. Claro, né? Longa distância tem que sempre tomar bastante cuidado, tem que sempre ser nessas áreas remotas, afastadas. Para poder voar a longa distância na cidade, primeiro que nem dá, porque tem muita interferência. Ó, tem fio ali, ó, toma cuidado. Tem muita interferência na cidade.
Mas um outro ponto também aí que tem na cidade, tem muitos carros, tem muitas casas, então muitos prédios, então tem muitos locais aí que eventualmente o drone pode acabar batendo, então tem que tomar bastante cuidado. Ó, aqui eu já vou voltar, já vai entrar no laranja ali do alerta de bateria. Tô com 34% de bateria. Ó, tem um laguinho ali, ó. Que bacana. Ali provavelmente a pessoa deve criar umas tilápias, enfim, criar uns peixes. Battery level is low. Aircraft will return to the home point in 10 seconds. Ó, já deu aqui alerta de bateria baixa. Como eu estou bastante bem perto, então dá para eu voltar manualmente mesmo, eu não preciso utilizar aqui o retorno automático. Olha só, pessoal, que vista mais bonita. Para lá a gente tem a cidade de Amparo, Serra Negra, Águas de Lindóia. Aqui é conhecido como Circuito das Águas. Eu já mirei aqui o drone para a direção que eu estou e vamos voltar. Essa região aqui, pessoal, ela fica mais ou menos uma hora e meia de São Paulo. Hoje eu saí de São Paulo bem cedo, saí era umas 6h30 da manhã, é que eu trabalho agora depois do almoço, então eu aproveitei esse período da manhã para vir aqui, curtir, fazer uns voozinhos. Daqui a pouco eu volto e vou trabalhar. Eu trabalho à tarde, à noite, enfim. Então veja, assim, tem como, né? Tem jeito aí da gente curtir esse hobby, de aproveitar o drone, enfim, fora da cidade. É só se programar direitinho. A gente se programa, faz um rolezinho de moto. Ó, aqui eu tô me baseando ali pelo campo, ó. Tô próximo do campo de Morungaba, então é nessa direção que eu vou. Metros. Aqui quando dá essas bugadas na tela, a gente tem que parar aqui a gravação. A gente muda aqui o modo, continua gravando e aí tá vendo? Aí some. Vamos seguir. Quando a bateria já tá baixa, assim a gente tem que ficar ligeiro. Eu tô indo aqui em direção ao campo. Qualquer problema que der, eu tô aqui no campinho. Vamos lá, já tô bem próximo aqui, a 340 metros onde eu estou. Aqui já deu alerta de bateria fraca. Já tô retornando, meu filho, fique calmo. Eu vou abaixando aqui o gimbal. Esses alertas aqui, pelo que eu sei, pessoal, não tem como a gente desativar ele. Quer dizer, eu já sei, né, que aqui ok, tá realmente acabando a bateria, mas eu já tô chegando. Tô perto. Battery level is low. Aircraft will return to the home point in 10 seconds. Ele já quer mandar automaticamente aqui pra base. Ó. Já tô vendo o drone aqui nesse baita terrenão aqui. Nossa, agora que eu olhei pro alto aqui que eu vi, tá cheio de pássaros aqui em cima. Tá descendo aqui bem na minha direção. Voltar ali um pouquinho para trás. Levantar aqui o gimbal. Agora ele tá bem perto aqui de mim, ó. Bem próximo. Tá
Então aqui já não tem mais perigo. Vou aterrissar ele aqui. Cuidado para não aterrissar nessas folhas que tem aqui, porque senão isso aqui estraga o drone. Vira para baixo. Pronto, pessoal, aí ele retornou aqui, ó, com 10%. Ele acionou aqui o localizador. Vocês estão escutando o apito? Mas ele acionou o localizador ali. Provavelmente estava bem estável o voo. Bom, é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Um grande abraço a todos e até o próximo.